censuradas. Eu sei que muitas de vocês amam assistir a boas histórias com personagens lésbicas, porém, não tem tanto tempo livre assim pra se dar esse luxo, né? Por conta disso, hoje eu trouxe dicas de microséries lésbicas com no máximo 6 episódios. Que tal? Se você gostou do tema, aproveita pra já deixar o seu like enquanto eu rodo a vinheta, tá bom? A primeira dica do dia tem apenas 3 episódios, se passa em Londres no ano de 1861 e é adaptada de um livro. Neste drama de crime e romance, Sue é uma jovem batedora de carteiras que decide participar de um golpe contra uma herdeira milionária, a Maud Lily. Para isso, ela se torna sua dama de companhia. Porém, as coisas tomam um rumo inesperado quando Sue se apaixona pela órfã, gerando uma série de desconfianças que pode pôr tudo a perder. E aí, será que vai vencer o amor ou o dinheiro? Esta microsérie se chama Fingersmith, ou em português, Falsas Aparências. Se você preferir, também pode assisti-la como se fosse um filme, colocando um episódio em seguida do outro, o que dá um total mais ou menos de 1h20. Me conta aí nos comentários se você prefere assistir a ela como série ou como filme. A próxima dica é uma estreia de 2020 com 6 episódios, com uma duração de mais ou menos 12 minutos cada, e é original da Dinamarca. Depois de uma noite mágica e um beijo no telhado, Catherine fica paralisada entre confusão e desejo. Em casa, ela tem um namorado que também é seu melhor amigo, o Simon. Só que enquanto ele perdeu o impulso sexual, ela morre de desejo. Por conta disso, a jovem acaba se envolvendo com sua colega Selma. Assim, ela se verá presa entre um amor seguro e o seu desejo crescente por algo novo e excitante. Essa série se chama Sex. Ela foi ao ar no início desse ano no stream TV2Play da Dinamarca e também no Festival de Berlim. Bom, censurados, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se sim, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações, porque toda semana, sem falta, temos pelo menos 3 vídeos aqui no canal, tá? Porque sempre rola alguma coisa extra, ou aqui, ou lá no Instagram, então fiquem sempre ligadas aqui e lá, tá? Outra dica bem legal para quem quiser ganhar vídeos extras e exclusivos, além de outros benefícios, é você clicar nesse botão aqui que tem escrito Seja Membro e descobrir como fazer parte do meu clube de canais. Bom, é isso. Te espero por lá, hein?